aí, tudo bem com vocês? A Bíblia afirma que Jesus nasceu em Belém de Judá, no tempo do rei Herodes, o que deixa claro que seu local de nascença seria a África, que só foi separada do local em 1859, quando o canal de Suez foi construído em Israel e passou a delimitar áreas diferentes. Desde então, culturalmente, geograficamente, antropologicamente, o continente foi separado do país, que passou a pregar sua cultura semita, praticamente oposta dos árabes, que haviam ocupado a região anteriormente e hoje fazem parte da Ásia ou do chamado Oriente Médio. Por isso, como os árabes, Jesus compartilha o fenotipo árabe, que em nada combina com os cabelos loiros ou castanhos claros e olhos azuis, com os quais comumente retratado, que na verdade são interpretações da arte religiosa que tornou clássica na Idade Média e na Renascença. De acordo com a Bíblia, Jesus estaria na linhagem de Caim, e teria ao menos 5 mulheres negras em sua genealogia, Tamar, Raabe, Ruth, Batseba e Maria, que são mencionadas em Mateus. Senta que lá vem a história. Que a aparência de Jesus Cristo provavelmente não era nada parecida com as descrições de pinturas e filmes de Hollywood, muita gente sabe. Mas, agora, documentos datados de séculos atrás oferecem novas pistas sobre a aparência do Filho de Deus e sugerem que ele foi negro. A Bíblia afirma que Jesus nasceu em Belém de Judá, no tempo do rei Herodes, o que deixa claro que seu local de nascença seria a África, que só foi separada do local em 1859, quando o canal de Suez foi construído em Israel e passou a delimitar áreas diferentes. Desde então, culturalmente, geograficamente e antropologicamente, o continente foi separado do país, que passou a pregar sua cultura semita, praticamente oposta à dos árabes que haviam ocupado a região anteriormente e hoje fazem parte da Ásia ou do chamado Oriente Médio. Por isso, como os árabes, Jesus compartilha do fenótipo árabe, que em nada combina com os cabelos loiros ou castanhos claros e olhos azuis, com os quais é comumente retratado, que na verdade são interpretações da arte religiosa, que tornou clássica na Idade Média e na Renascença. De acordo com a Bíblia, Jesus estaria na linhagem de Caim e teria ao menos 5 mulheres negras em sua genealogia, Tamar, Rabé, Batseba e Maria, que são mencionadas em Mateus. Já na sua linhagem masculina, vinham os chamados Sem, os miscigenados, das sociedades africanas. Teria partido de Caim, por sua vez, filho de Cananeia, que era negra. Existem diversas passagens na Bíblia que dão pista de sua cor, mas a verdade é que era impossível naquela época surgir um homem branco de cabelos lisos, olhos azuis e etc. Afinal, Jesus nasceu na África. E aí, gostou do vídeo? Deixe um like que fortalece muito o canal. Faça um convite a você a visitar o canal Viajante Zero. Há outros vídeos que você pode gostar. E se você gostar, se inscreva. Ative o sininho para notificações de novos vídeos. Muito obrigado pela sua visualização e tchau!